Zelensky teria ultrapassado a linha vermelha, segundo Vladimir Putin, mas não colocando culpa no mandatário ucraniano, e sim no presidente dos Estados Unidos e também nos Estados Unidos por conta do ataque sofrido à região da Crimeia. Bem-vindos a mais uma análise do canal Geomilitar e a situação no conflito europeu atual vem se complicando cada vez mais, vem se tornando um tipo de conflito com a utilização de materiais mais danosos e cada vez mais poderosos, com várias vezes sendo citados a possibilidade de uso de armamentos nucleares. O ATACMS, míssil americano conhecido na OTAN como MGM-140, foi responsável por vários ataques a regiões russas dentro ou fora do território russo e também em áreas controladas pelo exército russo antes pertencentes a Federação Ucraniana. Por isso, no último final de semana, um ATACMS lançado a partir da Ucrânia atingiu a região da Crimeia, causando vários distúrbios, além também de quatro baixas civis. Segundo os russos, eles conseguiram interceptar o míssil ATACMS, mas acabou que os estilhaços atingiu a população civil que estava curtindo um feriado ortodoxo na praia. Vários estilhaços atingiram várias pessoas, quatro delas não conseguindo sobreviver aos ferimentos. A Rússia falando, então, que a culpa disso tudo não é da Ucrânia e sim dos Estados Unidos, ameaçando aumentar ainda mais a prontidão nuclear e também de criar uma nova doutrina nuclear com equipamentos nucleares estáticos para possíveis ataques preventivos e também ataque para descontar ataques recebidos através de mísseis balísticos americanos. Não é a primeira vez que Vladimir Putin fala sobre a utilização de mísseis nucleares táticos ou qualquer outro tipo de sistema. E sabemos que o avanço russo ele não está tão rápido assim como Vladimir Putin queria. Mas a Ucrânia também não consegue manter o controle de territórios, recuando e avançando. Então, o conflito está em um estado quase que estacionário, com a nova fase do conflito sendo utilizado muitos armamentos de longa distância, como foguetes mísseis além também de artilharia de todos os tipos e esse tipo de sistema é muito danoso não só para as tropas militares mas também para estruturas civis como regiões de Kiev e Kharkiv além de outras regiões até mesmo dentro do território russo como Belgorod vem sofrendo vários tipos de ataques nos últimos dias e também nas últimas semanas com sistemas de mísseis hipersônicos além de drones munições vagantes e outros sistemas tripulados ou não. Vladimir Putin disse que está pensando brevemente em mudar toda a doutrina de utilização de armamentos russos e breve deve comunicar de forma oficial que tipo de armamento serão esses e também que tipo de doutrina será essa dentro do cenário de uso de materiais nucleares ou não nucleares. Então segue assim: a situação não está fácil. Os Estados Unidos está enfrentando várias frentes lá no Oriente Médio, com os Holtz, também agora com a nova evolução do exército russo, e Volodymyr Zelensky, como sempre, continua pedindo cada vez mais armamentos e cada vez mais poder de fogo, não só para tentar expulsar o exército russo da Ucrânia, mas também para resistir os novos ataques russos que vêm também de forma diária. Então, esse foi o vídeo de hoje, espero que você tenha gostado. Se gostou, deixe sua opinião, deixe seu like, compartilhe, e também se inscreva, se assim você tiver vontade. Muito obrigado, até a próxima e valeu!